Oi, meus amores! Hoje eu vim fazer resenha de um livro que eu adoro. Cidade das Cinzas, o segundo livro da série Os Instrumentos Mortais, de Cassandra Clare. Já fiz a resenha do primeiro livro dessa série, que é Cidade dos Ossos, e tá no canal. Se você quiser, você pode ver pra depois ver esse vídeo, porque esse vídeo fala um pouquinho do final do outro livro, pra chegar nesse. Senão vocês... Pra quem não assistiu ainda, eu vou assistir o primeiro. Vou contar a história agora. Depois que Jesse e Claire descobriu que são irmãos, eles não podem mais namorar, nada disso. Eles tentam oprimir esse sentimento de amor que eles têm um pelo outro o tempo todo no livro. E Claire dá uma chance pro seu melhor amigo, que é o Simon. E Simon, durante o livro, ele passa por uma transformação. Então Claire tá no meio dessa confusão toda, ao mesmo tempo a sua mãe tá no hospital, no mesmo estado que tava no primeiro livro, ninguém sabe se vai melhorar, se não vai, o que tem com ela. E continua assim o livro todo. E Valentim anda aprontando feito louco. Ele quer destruir o submundo, quer destruir Idris, quer destruir o mundo inteiro se ele puder. E quem é que vai impedir? Claire e todos os seus amigos, os Caçadores de Sombras. Então, nesse livro, a gente tem tudo isso ao mesmo tempo rolando e várias transformações. Nesse livro, Claire se descobre como uma Caçadora de Sombras, não como uma mundana. Ela percebe que ela pode ser uma Caçadora de Sombras e que ela tem o dom. Ela não é igual a todos os Caçadores de Sombra, ela tem um dom específico. E nesse livro você vai descobrir qual dom é esse. E também Jesse descobre qual o dom dele. Cada um dos filhos de Valentim tem um dom e eles descobrem nesse livro quais são os dons e eles tentam apurar esse dom e ver pra onde vai. E o final é surpreendente. Cassandra Clare sempre traz nos seus livros o final que deixa você com gostinho de querer mais, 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 mais livro. É o melhor momento quando você chega assim, nos últimos 30 páginas, 40 páginas do livro, você fica desesperado para ter o próximo livro, porque ela dá aquele gostinho de o próximo vai ser a continuação disso. E isso é muito bom, porque isso dá vontade do leitor continuar a ler, continuar a pegar o próximo livro da série e assim sucessivamente. Então eu amei esse livro e todo mundo já era de esperar, né? Muito difícil, quando você começa uma série de Cassandra Clare, você se empolga, é muito difícil você perder esse empolgamento. E essas foram as minhas opiniões sobre Cidade das Cinzas. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, dá um joinha aí embaixo, um beijo e até a próxima. Tchau!